micro está aqui, o drive está aqui. Então, o microcontrolador vai dar um comando aqui no drive. O drive, por sua vez, vai fazer o LED acender, que vai fechar a chave do fototransistor para polarizar o gate do triac. Como isso funciona? Primeiro precisamos saber que o drive, pessoal, ele trabalha, é uma porta lógica. Ele sempre trabalha com lógica. Lógica é da seguinte forma, é verdadeiro ou falso? Lógica é isso, é sim ou não. Lógica não tem meio termo, é eletrônica digital.